Amém. Nos alegramos em estar de novo com os irmãos aqui. Wir freuen uns, mit den Geschwistern hier zu sein heute. E gostaria de compartilhar com os irmãos algo que está relacionado no livro de Apocalipse. Ich möchte mit den Geschwistern etwas teilen, wo sich auf das Buch der Offenbarung bezieht. Vamos abrir em Apocalipse capítulo 1. Öffnen wir Offenbarung 1. Vamos ler do versículo 1 ao 3. Lesen wir von Vers 1 bis 3. Apocalipse é um livro muito atual para a realidade que vivemos hoje. Das Buch Offenbarung, das ist sehr aktuell für die Realität, die wir heute leben. Eu creio que nós, como filhos de Deus e como membros do corpo de Cristo, Wir als Kinder Gottes und Glieder eines Leibes precisamos viver a partir de agora cada vez mais de prontidão, müssen wir ab heute auch in eine gewisse Bereitschaft leben, cada vez mais preparados para a volta do Senhor. auch mit einer gewissen Haltung von Vorbereitung für das Kommen des Herrn. Todos os sinais indicam que a volta do Senhor de fato está próxima. All die Zeichen, die wir sehen, das deutet darauf hin, dass das Kommen Jesu nahe ist. Nós, filhos de Deus, não vivemos pelos sinais. Wir Kinder Gottes, wir leben nicht wegen den Zeichen. E de nada serve um sinal se nós mesmos não estamos preparados internamente. Oder wir leben nicht nach den Zeichen, weil es würde nichts bringen, wenn wir einfach auf die Zeichen schauen, aber nicht vorbereitet wären. Nós não queremos ser aqueles que conhecem, mas não vivem. Wir wollen nicht die sein, die das kennen, aber nicht Mas leben. nós queremos ser aqueles que conhecem e vivem a palavra de Deus. Wir wollen die sein, die das Wort kennen, aber auch leben. Quando Jesus veio da primeira vez, Als Jesus zum ersten Mal kam, o Senhor revelou para os pastores no campo que o Senhor iria nascer. hat der Herr an den Hirten damals, wo auf dem Feld waren, offenbart, dass er geboren werde. E eles colocaram, Deus colocou uma estrela para guiá-los. Gott hat einen Stern gezeigt, der sie leiten würden. A estrela os guiaria diretamente para onde Jesus iria nascer, que era Belém. Der Stern würde sie leiten, genau dorthin, wo Jesus geboren wird, in Bethlehem. E foi isso que Deus orientou para eles: sigam a estrela. Und das hat ja auch Gott ihnen gezeigt, folgt den Sternen. E aí os pastores seguiram a estrela até certo ponto. Die Hirten haben damals die Sterne verfolgt bis zu Mas- einem gewissen Punkt. Por algum motivo, eles sentiram que deveriam ir para Jerusalém. Und aus irgendeinem Grund haben sie sich gedacht, sie sollen nach Jerusalem gehen. Porque dentro do conceito natural deles, Weil in ihrem natürlichen Verständnis o rei de Israel nasceria em Jerusalém por ser a capital. würde der König Israel in Jerusalem geboren werden. Mas Weil quando das die eles Hauptstadt war. decidiram por conta própria ir para Jerusalém, Wo sie sich entschieden haben, aus eigenem Willen heraus nach Jerusalem zu gehen, a estrela parou, já não os guiou. da Não os hat guiou. der Stern aufgehört zu leiten. E aí eles foram procurar quem? Und was haben sie dann gesucht? Foram procurar Herodes, né? Da haben sie den Herodes begonnen zu suchen, E a aufzusuchen. Herodes chamou quem? Chamou os que conheciam, né? Os escribas. Und dann hat Herodes was gemacht? Er hat die gerufen, die Vamos ler lá Schriftgelehrten, die Lucas. das gekannt haben. Schauen wir im Lukas nach. Pera, Lucas não, Mateus, né? Matthäus, Pastor José já no Lucas 2. Mateus 2. Na verdade foi os magos, né? Não foram os pastores, foram os magos. das waren nicht die Pastoren, sondern es waren die Weisen. Capítulo 2, versículo 1. Diz assim: Tendo Jesus nascido em Belém da Judéia em dia do rei Herodes, eis que vieram uns magos do Oriente a Jerusalém. E perguntavam: Onde está o recém-nascido rei dos judeus? Porque vimos a sua estrela no Oriente e viemos para adorá-lo.
Tendo ouvido isso, alarmou-se o rei Herodes e com ele toda Jerusalém. Então, convocando todos os principais sacerdotes e escribas do povo, indagavam deles onde o Cristo deveria nascer. Em Belém da Judéia, responderam eles, porque assim está escrito por intermédio do profeta. Versículo 6. E tu, Belém, terra de Judá, não és de modo algum a menor entre as principais de Judá, porque de ti sairá o guia que há de apacentar o meu povo Israel. Com isto, Herodes, tendo chamado secretamente os magos, inquiriu deles com precisão quanto ao tempo em que a estrela aparecera. E enviando-os a Belém, disse-lhes: Ide informar-vos cuidadosamente a respeito do menino, e quando o tiverdes encontrado, avisai-me para eu também ir adorá-lo. Versículo 9, isso é muito importante. Depois de ouvirem o rei, partiram. E eis que a estrela que viram no oriente os precedia, até que chegando, parou sobre onde estava o menino. E vendo eles a estrela, alegraram-se com grande e intenso júbilo. Aqui então a gente percebe que esses magos do Oriente, eles viram a estrela que iria levá-los até onde Jesus nasceu. Wir sehen hier, dass diese Weisen, die haben diesen Stern gesehen, wo sie führen würde zur Geburtsort von Jesus. É o que diz o versículo 9, que a estrela, que quando eles saíram de Jerusalém, a estrela apareceu de novo. Und wie es geschrieben steht, als sie dann von Jerusalem weggingen, dann stand wieder der Stern. E a estrela ia na frente deles, Und der Stern, der hat sie geleitet, para guiá-los até chegar onde estava o menino. damit sie dort das Kind finden würde. E a estrela parou. Und dann hat sie angehalten. O que é a estrela? Was ist der Stern? A estrela é a revelação da palavra. Der Stern ist die Offenbarung des Wortes. Quando a palavra de Deus é revelada a nós, Wenn das Wort Gottes uns offenbart wird, ela nos guia. dann leitet sie uns. Mas os nossos conceitos tradicionais Aber unsere Traditionen und Konzepte fazem com que a revelação deixe de funcionar. lässt zu, dass diese Offenbarung blockiert wird oder nichts funktioniert. Porque no conceito dos magos, Weil in dem Konzept, in den Gedanken von diesen Weisen, eles não deram atenção à estrela. sie haben keine Achtung gegeben den Stern. Deram atenção a quem? Deram atenção ao conceito deles. Vamos para Jerusalém. Sondern sie haben auf ihr eigen logisches Denken gedacht und hat gesagt, lass uns nach Jerusalem gehen. Aí quando chegaram em Jerusalém, quem que veio falar sobre onde Jesus nasceria? Onde o rei nasceria? Quando chegaram em Jerusalém, quem falou para eles onde Cristo nasceria? Und als sie in Jerusalem ankamen, wer hat ihnen gesagt, wo Christus geboren werden sollte? Herodes convocou os principais sacerdotes e escribas. Herodes hat die Schriftgelehrten zusammengetan. Os principais sacerdotes e escribas conheciam a Bíblia, conheciam o Velho Testamento. Die Schriftgelehrten kannten im Alten Testament, die Schriften. E eles falaram exatamente onde Cristo nasceria. Und er hat ganz klar gesagt, wo Christus geboren werden sollte. Versículo 6 mostra: E tu, Belém de Judá, Im Vers 6 steht, und du Bethlehem im Land Juda, não és de modo algum a menor entre as principais de Judá, porque de ti sairá o guia que há de apacentar o meu povo Israel. bist keineswegs die geringste unter den Fürstenstädten Judas, denn aus dir wird ein Herrscher vorgehen, der mein Volk Israel weiden soll. Então aqui mostra que eles sabiam. Hier steht, sie wussten, dass es Bethlehem sein sollte. E quando os magos falaram, olha, apareceu uma estrela no Oriente dizendo que Cristo nasceria. Und als die Weisen den Stern gesehen haben und gewusst haben, dass der Retter wird geboren, Porque eles falaram no versículo 2, onde está o recém-nascido rei de Judá, rei dos judeus? weil sie kamen dann und haben gefragt, wo ist der Retter der Juden, wo ist das Kind? Correto? Então foi definido que rei dos judeus nasceu. Es war wie so klar für die, dass der König der Juden geboren ist. Só que quando os escribas e sacerdotes souberam, Aber als die Schriftgelehrten das dann herausgefunden haben, eles falaram. Eles falaram onde nasceria. haben sie dann gesagt, wo geboren werden sollte, in Jerusalem. Mas, Bethlehem. mas eles não foram, né? Aber sie gingen nicht. Porque conheciam a doutrina, Denn sie kannten die Lehre, mas não tiveram a revelação. sie
propagande Lehre hat aber keine Offenbarung. Por que eu falo isso hoje? Warum sage ich das heute? Nós podemos hoje ter essa atitude, conhecer a Bíblia, Wir können auch heute diese Haltung haben, dass wir die mas Schriften mas não kennen, temos a revelação dela. aber wir haben die Offenbarung von ihr nicht. E quem revela? Und wer offenbart É o es? Espírito. Das ist der Geist. E aí, quem que guiou os magos até onde Cristo nasceu? Foi a estrela. Wer hat dann letztendlich die Weisen geführt zum Geburtsort Jesus? Das war der Stern. Eles souberam, na teoria, que nasceria em Belém, porque os sacerdotes falaram. Sie wussten von der Theorie her, dass in Bethlehem der Retter geboren werden sollte. Mas quando eles saíram de Jerusalém, Aber als sie von Jerusalem weggingen, die Weisen, a estrela apareceu de novo para eles. kam wieder der Stern. E aí, eles seguiram a estrela. Und erst dann sind sie dann wirklich den Stern gefolgt. O Senhor está voltando Der Herr kommt bald. e hoje o conhecimento da palavra de Deus é muito grande em muitos lugares. Und heute ist das Wissen vom Wort Gottes, die Theorie ist recht aufgebläht und überall erhältlich. A doutrina, a doutrina, ela é muito bem espalhada. Die christliche Lehre, die ist auch sehr weit verbreitet und ja. Mas o quanto que o que nós conhecemos está de fato sendo vivida por nós. Aber ist das, was wir kennen, ist auch wirklich das, was wir leben. Por isso que hoje tem uma questão muito importante que eu quero exatamente tocar. Darum möchte ich heute einen speziellen Punkt hinweisen. Está relacionado com Apocalipse 1, versículo 3. Ist im Zusammenhang mit Apokalypse 1, also Offenbarung 1, 3. E a partir disso eu quero desenvolver algumas coisas. Und aus diesem Text raus möchte ich gerne mit euch einige Sachen anschauen. Offenbarung 1, Vers 3. Eu vou ler primeiro do 1 ao 3. Ich lese sonst vom ersten Vers. Revelação de Jesus Cristo, que Deus lhe deu para mostrar aos seus servos as coisas que em breve devem acontecer, e que ele, enviando por intermédio do seu anjo, notificou ao seu servo João, o qual atestou a palavra de Deus e o testemunho de Jesus Cristo quanto a tudo o que viu. Bem-aventurados aqueles que leem e aqueles que ouvem as palavras da profecia e guardam as coisas nela escritas, pois o tempo está próximo. Glückselig ist, der die Worte des Weissagung liest und die sie hören und bewahren, was darin geschrieben ist, denn die Zeit ist nahe. Esse versículo 3 é um versículo super importante para os tempos finais. Dieser Vers 3 ist ein ganz wichtiger Vers für die Endzeit. Aqui diz, bem-aventurado aqueles que leem, Glückselig sind die Weissagung lesen, aqueles que ouvem die sie hören e principalmente os que guardam und as über coisas alles nela die escritas. bewahren. Então, ler, ouvir e guardar. Das heißt, lesen, hören und bewahren. Ler, ouvir e praticar. Guardar seria aplicar, praticar. Lesen, hören und bewahren. Bewahren heißt auch praktizieren, das danach leben. Pois o tempo está próximo. Denn die Zeit ist nahe. Por que foi colocado, pois o tempo está próximo? Warum wurde das so reingebracht hier? Denn die Zeit ist nahe. Porque a volta do Senhor Denn das Kommen des Herrn está relacionado a esses três verbos: ist bezogen auf diese drei Verse. ler, ouvir e guardar. Lesen, hören und bewahren. Não basta ler e ouvir. Es reicht nicht aus, einfach lesen und hören. Não basta ouvir. Nicht nur lesen Não basta ler. und nicht nur hören. Mas tem que ter um terceiro verbo: guardar. Es braucht noch den dritten Vers, bewahren. Ler, ouvir e guardar. Lesen, hören, bewahren. E essa palavra ouvir, esse verbo ouvir, Und dieser Vers hören é especialmente mencionado em Apocalipse capítulo 2 e 3. ist auch noch in Offenbarung Kapitel 2, 2 e 3. 2 und 3. Mas antes disso, versículo 10 diz assim, versículo 9 e 10. Wir gehen zum Offenbarung 1, 9. Eu, João, irmão vosso e companheiro na tribulação, no reino e na perseverança em Jesus, achei-me na ilha chamada Patmos, por causa da palavra de Deus e do testemunho de Jesus. Versículo 10. Achei-me em espírito, no dia do Senhor,
E ouvi por detrás de mim grande voz, como de trombeta, dizendo: o que vês, escreve em livro e manda 7 igrejas: Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardes, Filadélfia e Laodiceia. Agora o versículo 12 e 13, muito importante. Voltei-me para ver quem falava comigo, e voltado, vi 7 candeeiros de ouro, e no meio dos candeeiros, um semelhante a filho de homem, com vestes talares e cingido, à altura do peito, como a cinta de ouro. Então aqui a gente percebe que João, que recebia essas palavras, Wir stellen hier fest, dass Johannes, der diese Worte empfangen hat, ele achou-se em espírito. der hat sich im Geist gefunden. Para que o versículo 3 de Apocalipse 1 seja real, War im Geist, wie geschrieben steht im Vers 10. Damit der Vers 2 und 3, ler, ouvir e guardar, das Hören, Lesen und Bewahren, temos que ser pessoas que se acham em espírito. dass das möglich ist in unserem Leben, da müssen wir im Geist sein. Hoje nós temos que aprender a nos achar em espírito a todo momento. Heute müssen wir im Geist sein. Porque jederzeit. somente em espírito somos capazes de ouvir de fato a voz do Senhor. Nur wenn wir im Geist bleiben, dann sind wir auch ausgestattet, Gottes Wort zu hören. E aí, quando João ouviu a voz de quem falava com ele, Als Johannes dann geschaut hat, wer mit ihm sprach, aqui fala que ele ouviu uma voz detrás dele. steht ja, dass eine Stimme gehört hat. Ele estava virado para cá War e a voz foi vorgeschaut atrás dele. und eine Stimme hinter ihm hat Ele gesprochen. não viu alguém falando na frente dele. Hat nicht jemand gesehen, der vor ihm gesprochen hat, Ouviu uma sondern voz de trás dele. hinter ihm. E com voz como de trombeta, uma voz de ordem, né? Das war eine gewaltige Stimme, wie von einer Posaune. Daí, no versículo 12, ele falou: voltei-me para ver quem falava comigo. Und hat gesagt, hat sich dann gewandt, zu schauen, wer mit ihm geredet Então, não basta ouvir. hat. Sie müssen nicht nur hören. Muitas vezes, irmãos e irmãs, nós ouvimos, Geschwister, manchmal hören wir einfach zu. mas porque não nos achamos em espírito, Aber weil wir nicht im Geist sind, nós não nos voltamos. dann drehen wir nicht um. Voltar-se significa reação. Dieses Umdrehen, Umwandeln ist eigentlich eine Reaktion. Nós, quando ouvimos a palavra de Wenn Deus, wir das Gottes Wort hören quando lemos a palavra de und Deus, dann lesen, o Senhor espera de nós uma reação. erwartet Gott von uns eine Reaktion. A reação é voltar-se. Diese Reaktion ist Para ver. das Umwandeln, Não apenas ouvir, zum Sehen. Nicht nur mas hören, voltar-se para ver. aber umdrehen zum Schauen. Tá certo? Significa ter uma revelação. Ist eine Offenbarung zu haben, bedeutet das. Voltar-se significa vir ao Senhor. Das Umdrehen, Umwandeln heißt eigentlich sich zum Herrn kehren, Vir ao Senhor é voltar-se a Ele. sich zum Umkehren und in seine Richtung zu gehen. Se nós formos olhar para o nosso dia a dia, Wenn wir auf unseren Alltag schauen, muito tempo do nosso dia não está voltado para o Senhor. viele von Zeit von unserem Alltag sind wir nicht dem Herrn gewandt, wann wir nicht ihm zu Nós ihm. estamos envolvidos com tantas outras coisas. Wir sind so involviert von vielen anderen Dingen. Mas todo dia o Senhor fala a nós. Aber jeden Tag spricht der Herr zu uns. Fala a nós por meio de muitas circunstâncias. Spricht zu uns durch viele Umstände. É como se falasse atrás de nós. Wie als hätte widersprechen hinter uns. Ele quer provocar em nós uma reação. Der Herr möchte in uns eine Reaktion hervorrufen. E nós temos que nos voltar Wir müssen umkehren, para umwandeln, ver quem fala zum conosco. schauen, wer mit uns spricht. Correto? E quando ele se voltou, Und als sich gewandt hat, ele viu aqui 7 candeeiros de ouro, hat er gesehen, dieses Leuchter, diese goldene Leuchter mit 7 Leuchter, que representa as igrejas. wo die Gemeinde repräsentiert. E no meio delas, Und inmitten hier, versículo 13, no meio dos candeeiros, und inmitten unter den 7 Leuchtern, semelhante a filho de homem. einer, der einem Sohn des Menschen glich. Então, aqui mostra que a voz de trombeta que ele ouviu Das heißt, hier zeigt, dass der Geräusch von der Trompete, von der Posaune, der gehört hat, foi do filho do homem, das ist vom Menschensohn que é gewesen, Jesus, wo Jesus ist, no meio dos candeeiros que são as igrejas. inmitten von diesen goldenen Leuchten ist seine Kirche repräsentiert. Seine Significa Gemeinde. que o Senhor fala às igrejas. Das heißt, der Herr spricht eigentlich zu seiner Gemeinde. E o Senhor fala às igrejas de acordo com a necessidade delas. Und Gott spricht zu den Gemeinden gemäß ihren Bedürfnissen.
O Senhor fala com cada um de nós também, Der Herr spricht auch zu uns, zu jedem Einzelnen. mas o Senhor fala no meio do seu povo, Aber der Herr spricht auch inmitten seines Volkes. certo? Como voz de trombeta. Als eine Stimme wie Posaune. Aí, no capítulo 2 Im Kapitel 2 e 3, und 3. no final de cada carta, Am Schluss von jedem einzelnen Sendschreiben tem um versículo que diz assim, versículo 2:7. gibt es einen Vers, da steht, Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. das ist in Vers 7, wer ein Ohr hat, der höre, was der Geist den Gemeinden sagt. Daí aqui ele menciona agora um órgão sensitivo, que é o ouvido. Jetzt, hier spricht er von einem Sinn, von einem Organ, das ist das Gehör, das Ohr. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Wer Ohr hat, der höre, was der Geist den Gemeinden sagt. Versículo 11. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Das gleiche auch im Vers 11, wer ein Ohr hat, der höre, was der Geist den Gemeinden sagt. Versículo 17. Para a igreja em Pérgamo. Auch Vers 17 für die Gemeinde in Pergamum. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Wer ein Ohr hat, der höre. Para a igreja em Tiatira. Versículo 29. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Auch im Vers 29, wer ein Ohr hat, der höre, was der Geist Para a igreja em sagt. Sardes, versículo 6, capítulo 3, 6. Quem tem ouvidos, ouça Auch im o que o Vers Espírito diz às igrejas. Auch im Kapitel 3, Vers 6 sagt er auch an den anderen Gemeinden, wer ein Ohr hat, der höre, was der Geist sagt. Versículo 13. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Auch im Vers 13, wer ein Ohr hat, der höre, was der Geist den Gemeinden sagt. Essa foi para Filadélfia. Das ist Philadelphia. Agora a última para Laodiceia, 22. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Jetzt auch noch zum Schluss für die Gemeinde Laodicea, wer ein Ohr hat, der höre, was der Geist den Gemeinden sagt. Amém? Se o Espírito repete isso 7 vezes, é porque é de extrema importância. Wenn der Geist das 7-mal wiederholt, dann hat das einen ganz wichtigen Grund. Você percebe que em toda a história do povo de Israel, Wir merken, dass die ganze Geschichte vom Volk Israel, se você for colocar dentro do... Hoje é muito fácil você colocar dentro do seu aplicativo da Bíblia para você procurar a palavra em toda a Bíblia. heute können wir sehen, heute gibt es verschiedene Möglichkeiten, wo wir ein Wort im gesamten Bibel suchen können, dann zeigt sich, wie mal dieses Wort vorkommt. Você coloca ouvidos. Wenn du reinschreibst Ohr oder Gehör oder Hören, E você vai ver que a maioria das vezes está relacionado com não ouvir. ist es meistens immer bezogen, das Wort, wenn wir suchen, auf das Nicht-Hören oder das Nicht-Praktizieren. Deus falou, Gott hat gesprochen, mas eles não ouviram. aber sie haben nicht gehört. Deus falou, Gott sprach eles não ouviram. und sie haben nicht zugehört. Engraçado que não fala tanto ler, Spannenderweise wird das Lesen eben nicht so porque a viel erwähnt, leitura é algo que nem todo mundo tem, weil das Lesen war etwas, das nicht alle hatten, mas os ouvidos todo mundo tem. aber Gehör haben alle. Então não há desculpa para ninguém. Somit gibt es keine Entschuldigung für niemanden. Mesmo um analfabeto, ele sabe ouvir. Auch ein Analphabet, der kann auch hören. Ele talvez não saiba ler, Ein Unbelehrter kann vielleicht nicht mas ele lesen, sabe ouvir. aber er kann hören. Então Deus é muito sábio. Das heißt, der Herr ist sehr weise. Tem um órgão no nosso ser humano, que é o ouvido, Wir haben ein Sinnesorgan, das no qual Gehör. se pode ouvir, Du kannst hören, se pode receber. du kannst empfangen. Então nunca podemos dizer assim, Deus nunca se manifestou para mim. Wir können nicht sagen, der Herr hat sich mir nie offenbart. Não, ele se manifesta pelo falar dele. Er offenbart sich durch sein Reden, durch sein Sprechen. Por isso que ele fala que ele é a palavra. Darum sagt er ist das Wort. A palavra está relacionada com o ouvido. Das Gehör ist bezogen Na auf verdade? das Ohr. A palavra não está relacionada apenas com o que está escrito para ler, Das Wort ist eigentlich bezogen auf das Hören. Es ist nicht das, nur weil es geschrieben mas ist, está relacionado com o ouvido. es ist immer bezogen auf das Hören. Romanos 10, 17. Römer 10, 17. Podia ler, por favor, irmão Cristóvão? Romanos 10, 17. Römer 10, 17. Depois você lê em português. Romanos 10, 17. 17, ja. Okay. Also ist der Glaube aus der Verkündigung
die Verkündigung aber durch das Wort Christi. Amém. O que diz? E assim a fé vem pelo ouvir e o ouvir pela palavra de Cristo. Amém. Engraçado, a fé não vem pelo ler. Wir sehen, der Glaube kommt nicht aus dem Lesen. A fé vem pelo ouvir. Der Glaube kommt aus der Verkündigung. Porque Cristo é a palavra. Denn Christus ist das Wort. Como que a fé de Abraão cresceu? Wie wurde der Glaube von Abraham gewachsen? Não foi lendo. Stark? Es war Não nicht foi in lendo. der Lektüre oder im Lesen, Foi ouvindo. war das Hören. Deus sempre falou. Gott hat immer gesprochen. Eu estou lendo o livro de Jeremias agora, Ich bin jetzt gleich na bei minha leitura meinem diária, Bibelleseplan bei Jeremia. e Deus fala assim: tenho falado a vós desde a madrugada por meio dos profetas. Und Gott sagt, ich habe mit euch gesprochen seit der Morgenstunde durch Ou den seja, Propheten. desde o começo do dia tenho falado Seit pelos dem Beginn des profetas, Tages, am Bruch des Tages, habe ich mit euch gesprochen durch den Propheten. mas vocês não deram ouvidos. Aber ihr habt nicht zugehört. Então, na sabedoria de Deus, Und in der Weisheit Gottes, quando ele fala assim, no princípio era a palavra estava com Deus, a palavra era Deus. wo Gott sagt in Johannes 1,1, am Anfang war das Wort war bei Gott. Está das war Gott. muito mais relacionado com o ouvir que com o ler. Das ist immer ein bisschen mehr bezogen auf das Hören als das Lesen. Mas não basta ouvir. Es reicht aber nicht aus, nur zu hören. Nós temos um ditado, né, em português que é, talvez também no alemão, não sei, pessoas ouviram por ouvir e são por outro, né? Es gibt auch diesen Zitat, dass es durch ein Ohr kommt und dann wieder rausgeht beim anderen. Que significa que não ficou em você. Das heißt, es ist nicht geblieben. Assim como você ouviu, foi embora. Wie du gehört hast, so ging es wieder weiter und es ist dann entflohen von dir. E isso que aconteceu ao longo de toda a história do povo de Israel. Und das ist passiert eigentlich während der ganzen Geschichte vom Volk Israel. Ouviram, mas não praticaram. Sie haben zugehört, aber waren unverständig. Por quê? Porque encontrou neles um coração duro. Denn Gott hat ihnen ein hartes Herz vorgefunden. Um coração duro significa um coração que não está em condição, igual essa mesa é dura. Ein hartes Herz bedeutet eigentlich, es ist wie dieser Tisch, wo hart Se ist. você derramar água aqui na mesa, Wenn du hier Wasser ausleeren würdest, a água não vai entrar. das Wasser wird nicht, Porque essa mesa é dura, é sólida. wird nicht eingezogen vom Material, es ist hart. Mas se você derramar em cima água, ali na terra, na grama, Wenn du aber dort Wasser an der Wiese ausleerst, ela vai entrar. der Boden wird es aufnehmen, Porque a terra está fofa. weil die Erde ist weich. Mas se você derramar água em cima de uma terra batida, Wenn du aber pisada, Wasser ausleeren würdest auf compactada, Boden, der gestampft ist, trotz Erdboden também não vai gestampft entrar, correto? ist, dann wird es auch nicht einsickern. Oder Eu não sei se schwierig vocês percebem por que existe tanta inundação nas cidades hoje. Wisst ihr, warum es so viel so Schwemmungen gibt in den Großstädten vom Regen? Especialmente onde tem. Porque hoje não existe mais área absorvente. Tudo é compactado. Weil heute gibt es wenig Orte, wo das Wasser einsaugen kann. Alles ist plattgedrückt und natürlich flach gemacht. Então, quando nosso coração está duro, Das heißt, unser Herz hart devido a tantas coisas que acontecem, und unbeständig von so vielen Dingen, die passieren, ela não recebe mais a palavra de Deus. sie kann das Wort Gottes nicht mehr empfangen. E onde a gente pode ver isso na Bíblia? Und wo können wir das sehen in der Bibel? Mateus 13. Matthäus 13. Vamos para Mateus 13. Em Mateus 13, Jesus começa falando e ele liga de novo com o ouvido. Matthäus 13 hat Jesus gesprochen und hat wieder den Bezug gemacht zum Hören, Ohr. Não vai dar tempo da gente falar tudo, mas eu espero deixar marcado aqui para vocês. Wir werden vielleicht keine Zeit haben zum alles anschauen, aber ich möchte gerne etwas da hinterlassen für euch. Vamos ler rapidamente a parábola do semeador. Lesen wir kurz das Gleichnis vom Sämann. Capítulo 13, versículo 1. Naquele mesmo dia, saindo Jesus de casa, assentou-se à beira-mar, e grandes multidões se reuniram perto dele, de modo que entrou num barco e se assentou, e toda a multidão estava em pé na praia. E de muitas coisas lhes falou por parábolas, e dizia:
Eis que o semeador saiu a semear, e ao semear, uma parte caiu à beira do caminho, e vindo as aves a comeram. Outra parte caiu em solo rochoso, onde a terra era pouca, e logo nasceu, visto não ser profunda a terra. Saiu, porém, o sol e a queimou, e porque não tinha raiz, secou-se. Outra caiu entre os espinhos, e os espinhos cresceram e a sufocaram. Outra, enfim, caiu em boa terra, e deu fruto a 100, a 60 e a 30 por um. Agora olha o versículo 9. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Im Vers 9 sehen wir, wer Ohren hat zu hören, der höre. Tá, então aqui, vocês percebam que lá em Apocalipse, fala 7 vezes, quem tem ouvidos para ouvir, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Wir sehen hier, das Apokalypse sprach es 7-mal, wer Ohr hat, der soll hören, der höre. E nós estamos, irmãos, já na era do Apocalipse. Und Geschwister, wir sind eigentlich schon in der Zeitalter von der Offenbarung. O Senhor está nos exortando. Abram seus ouvidos para ouvir o que o Espírito está falando às igrejas. Der Herr weist uns zurecht und sagt, öffnet euren Ohren und hört, was Amém? der Geist sprechen will zu den Aqui o Gemeinden. Senhor Jesus, então, ele fala, está falando parábolas, ele fala, quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Der Herr spricht hier in Gleichnissen und sagt eigentlich, wer Daí ele continua, agora ele vai explicar a parábola. Ele vai explicar a parábola, versículo 10. Então se aproximaram os discípulos e lhe perguntaram, por que lhes falas por parábolas? Ao que respondeu, porque a vós outros é dado conhecer os mistérios do reino dos céus, mas àqueles não lhes é isso concedido. Pois ao que tem, se lhe dará, e terá em abundância. Mas ao que não tem, até o que tem, lhe será tirado. Por isso lhes falo por parábolas, porque vendo, não veem, e ouvindo, não ouvem, nem entendem. De sorte que neles se cumpre a profecia. Ouvireis com os ouvidos, e de nenhum modo entendereis. Vereis com os olhos, e de nenhum modo percebereis. Olha o 15. Porque o coração deste povo está endurecido. De mau grado ouviram com os ouvidos e fecharam os olhos, para não suceder que vejam com os olhos, ouçam com os ouvidos, entendam com o coração, se convertam e sejam por mim curados. Bem-aventurado, porém, os vossos olhos porque veem e os vossos ouvidos porque ouvem. Pois em verdade vos digo que muitos profetas e justos desejaram ver o que vedes e não viram, e ouvir o que ouvis e não ouviram. Agora, o que eu quero ficar um pouco no versículo 15. Ich möchte noch den Fokus setzen auf Vers 15. Porque o coração deste povo está endurecido. Denn das Herz dieses Volkes ist verstockt. De mau grado ouviram com os ouvidos e fecharam os olhos. Und mit den Ohren hören sie schwer und ihre Augen haben sie verschlossen. Se nós voltarmos para Apocalipse 1:3, que fala, bem-aventurado aqueles que leem e ouvem as palavras dessa profecia e guardam essas palavras. Wenn wir jetzt zurückdenken zur Offenbarung 1, wo steht, glückselig sind die, die das Wort hören, die lesen und die es bewahren, Porque o fim está próximo, denn das Ende ist nahe. explicado aqui nesse versículo. Das ist auch hier erklärt in diesem Vers. Para não suceder que vejam com os olhos, ouçam com os ouvidos e entendam com o coração. Dass sie nicht etwa mit den Augen sehen und mit den Ohren hören und mit dem Herzen verstehen und sich bekehren und ich sie heile. Guardar as palavras dessa profecia em Apocalipse 1:3 é entender com o coração. Wenn wir das Wort halten, bewahren, wie geschrieben ist in der Offenbarung, heißt eigentlich, dass wir mit dem Herz das verstehen. Então, irmãos e irmãs, quando a gente está lendo a palavra no nosso dia a dia, Geschwister, wenn wir das Wort lesen in unserem Alltag, quando a gente ouve uma palavra, wenn wir auch das Wort hören, a gente precisa sempre falar, Senhor, eu quero entender com o meu coração. wir müssen sagen, Herr, ich will mit meinem Herzen verstehen. Às vezes a gente ouve uma mensagem, Vielleicht hören wir eine Predigt, e também não podemos ouvir qualquer mensagem. wir sollen auch nicht einfach alles abhören, was da auf dem Markt gibt. Nós temos que treinar nossos ouvidos para ouvir a palavra que vem do Senhor. Wir müssen unser Gehör trainieren, damit wir wirklich das hören, was vom Herrn kommt. Hoje tem muitas vozes, irmãos e irmãs. Heute, Geschwister, gibt es viele Stimmen überall. Muitas vozes
que não é a voz do pastor. Und es sind auch viele Stimmen, das sind manchmal auch Stimmen, die nicht vom Hirten sind. Por isso que Jesus disse em João 10, Darum sagt Jesus in Johannes 10, eu sou o bom pastor. ich bin der gute O Hirte. bom pastor dá ouvido à minha voz. Der gute Hirte hört auf, Ne? auf das Wort O vom bom pastor Hirten. reconhece a minha voz. É. Perdão, as ovelhas reconhecem a minha Die voz. Schafe, die hören und die kennen die Stimme vom guten Hirten. Mas o mercenário e o ladrão também falam. Aber der Dieb, der spricht auch. Mas as ovelhas, quando reconhecem a voz do pastor, não vão ouvir a voz do mercenário nem do ladrão. Aber die Schafe, wenn die die Wörter vom Hirten hören, dann werden sie das nicht vom Dieb nicht hören. Hoje tem muita gente que fala em nome do Senhor, mas não é a voz do pastor. Es gibt heute viele Menschen, die sprechen im Namen vom Herrn, aber das sind nicht die Hirten, nicht die Pastoren. Desculpe falar, são vozes de mercenários. Und das sind wirklich Stimmen von Dieben. O que é um mercenário? Was ist É alguém que mercadeja a palavra de Deus. Mercadeja, que faz comércio da palavra de Deus. Was sind diese Diebe? Das sind Leute, Menschen, die das Wort nehmen und Geschäft daraus machen. Hoje tem tantos Verkaufen. grupos cristãos aí, Heute gibt es so viele christliche Gruppen, grandes, größte Gruppen, numerosos, mit viel Anzahl, potentes, mit vielen Ressourcen que infelizmente und Möglichkeiten. Und estão leider ali fazendo comércio da palavra de Deus. sind sie da und machen Geschäft mit dem Wort Gottes. Isso é a voz de mercenário. Das sind die Stimmen der Dieben. Você e eu não podemos pensar que é a voz do pastor. Wir können nicht denken, das sind die Stimmen vom Hirten. A voz do pastor não é uma voz que sai de lá. Das sind, die Stimme vom Hirten ist nicht eine Stimme, die von dort rausgeht. Compreenderam? Isso é muito importante. Das ist sehr wichtig. Voz de ladrão. Worte vom Dieb. Aquele que está roubando aquilo que é de Deus para colocar outra coisa. Der das von Gott ist rausklaut, nimmt und seine eigenen Dinge reintut. Por isso que só mata, só destrói. Darum, es tötet nur und es zerstört nur. Mas a palavra do pastor é uma palavra que dá vida, né? Die Worte vom Pastor, vom Hirten sind Worte, die lebendig machen. Então, aqui, quando fala que os olhos quando veem, os ouvidos quando ouvem, o coração entende, Und wenn wir lesen hier, dass die Augen sehen und mit den Ohren hören und mit dem Herzen verstehen, a reação é se converter ao Senhor. die Reaktion daraus ist sich zum Herrn bekehren. O que é se converter ao Senhor? Se voltar ao Senhor. Was heißt zum Herrn bekehren? Das heißt sich zum Kehren. E qual que é o resultado? Somos curados. Und was ist dann die Folge daraus? Wir werden geheilt. Então, a função da palavra lida, falada e entendida é para nos curar. Die Funktion vom Wort, vom gehörten Wort, vom gelesenen Wort und vom bewahrten und praktizierten Wort ist die Heilung. Muitas vezes lemos a Bíblia, Mehrmals lesen wir die Bibel normal, no dia a dia, in unserem Alltag, normal. e não somos curados. Und wir sind nicht geheilt. A gente continua com a mesma doença espiritual. Wir bleiben mit dem gleichen geistlichen Zustand. A gente continua com a mesma doença da alma. Wir bleiben mit der gleichen Krankheit der Seele. Sabe por quê? Warum? Porque a gente leu e não entendeu com o coração. Wir haben es gelesen, aber wir haben es nicht mit dem Herz verstanden. E não nos convertemos. Und wir haben uns nicht umgekehrt. Lemos a Bíblia, Umkehrt. mas sem a revelação. Wir haben die Bibel gelesen ohne die Offenbarung. Ouvimos uma palavra, Wir hören ein Wort, mas entrou aqui e saiu aqui. ja, kommt rein in eine Seite und geht wieder raus. Porque o coração estava duro. Weil das Herz hart war. Não entendemos com o coração. Wir haben es nicht mit dem Herz verstanden. Então não basta ler e ouvir. Darum bringt es nicht, wenn wir lesen und Precisa hören. entender com o coração. Wir müssen es mit dem Herz verstehen. Trazer para dentro. Wir müssen es eindringen lassen Trazer para o nosso interior. und in unserem Inneren Frucht bringen lassen. Vai nos converter. Es wird uns umkehren, E wenden aí seremos curados. und dann werden wir geheilt. Então, toda vez que nós ouvimos a palavra, lemos a palavra, ouvimos a palavra, entendemos o coração, tem que provocar em nós a cura espiritual. Jedes Mal, wenn wir das Wort hören, das Wort lesen, sie bewahren, praktizieren, es muss Heilung in uns bewirken. Vocês concordam que nós temos que ser curados de muitas coisas? Bist du mir eins, wenn wir sagen, wir müssen von vielen Dingen geheilt werden in unserem Leben? Temos que ser curados da dúvida, Wir müssen geheilt werden von dem Zweifel, curados da incredulidade, wir müssen geheilt werden vom Unglauben, curados do orgulho, wir müssen geheilt werden vom Stolz, curados da discórdia, wir müssen conflitos, wir müssen geheilt werden von Division, von curado da Uneinigkeit, teimosia. geheilt werden von der Ungehorsamkeit. O que é teimosia? Was ist die Ungehorsamkeit? Deus fala uma coisa conosco,
Gott spricht mit uns was, mas nós queremos continuar em nós mesmos. aber wir möchten weiterhin so machen, wie wir es wollen. Né? A teimosia faz parte do orgulho. Die Ungehorsamkeit ist ein Teil vom Stolz. Ou seja, temos que ser curados de tantas Wir müssen coisas. von so vielen Dingen geheilt werden, Geschwister. E o que nos cura é quando a gente se volta para o Senhor. Und was eigentlich uns heilt, ist, wenn wir den Herrn wenden, zum Herrn. Daí aqui, agora vamos ver a explicação da parábola. Denn hier die Erklärung der Gleichnis Versículo 19. im Vers 19. Toda essa parábola do semeador está ligado com ouvidos. Die ganze Gleichnis vom Sermon ist eigentlich bezogen auf das Hören. Olha só, versículo 19. A todos os que ouvem a palavra e não a compreendem, So oft jemand das Wort vom Reich hört und nicht versteht, vem o maligno e arrebata o que lhes foi semeado no coração. kommt der Böse und raubt das, was in sein Herz Este é o gesät que ist. foi semeado à beira do caminho. Das ist der es an den Weg gestreut war. Essa beira do caminho é essa terra dura. Das an dem Weg gestreut war, das ist der Zustand von einem harten Herz. Quando você joga a semente numa terra dura, pisada, ela não vai entrar. Wenn du in einem flach gemachten, gestampften Boden die Samen Então, quando diz- wird es nicht gedeihen. Ouviu a palavra, não a compreendeu, é que não entrou no coração. Er hat das Wort gehört, hat es nicht empfangen, ist es nicht durchgedrungen im Herz. É por isso, irmãos, que tem muita gente que vai aos cultos e vai 10, 20, 30 vezes, 50 vezes e nada acontece, que o que ouviu não entrou no coração. Darum gibt es Leute, die einfach an Versammlungen gehen, an den Gottesdienst und hören 20, 30, 40 Mal, aber das Leben verändert nicht. Der Mensch kehrt nicht um, weil es ist nicht eingedrungen in ihm. E o que nós esperamos, irmãos, é que nós aqui, toda vez que a gente ouve a palavra, entre no coração. Und das, was wir erwarten, Ja, nein. ist, jedes Mal, wenn wir das Wort hören, das durchdringt in unseren Herzen. Então, o que acontece quando não entra no coração? Was passiert, wenn es nicht durchdringt im Herz? Ela não é levada para dentro. Wenn sie nicht eingedrungen wird in den Boden. Vem Satanás, o maligno, e arrebata. Wie es geschrieben steht, da kommt der Böse, der Porque Teufel, não, und aqui raubt fala es. que foi semeado no coração, mas não entrou, porque o coração está duro. Weil es wurde eigentlich Entendeu? ausgesät zum Herzen, aber es ist nicht eingedrungen ins Herz, weil Tá. das Herz hart war. Aí o Da kommt das versículo- Böse und raubt das. Versículo 20. O que foi semeado em solo rochoso ou em pedras, esse é o que ouve a palavra, a recebe logo com alegria, mas não tem raiz em si mesmo, sendo antes de pouca duração. Ele chegando a angústia ou a perseguição, por causa da palavra, logo se escandaliza. Auf den felsigen Boden gestreut aber ist es bei dem, der das Wort hört und sogleich mit Freuden aufnimmt. Er hat aber keine Wurzel in sich, sondern ist wetterwendig. Então, é aquele que ouve a palavra. Você vê que está sempre com ouvir, né? Ouve a palavra e recebeu. O que recebeu? Recebeu significa trouxe para dentro. Das ist der eigentlich das Wort hört. Der hört es und empfängt es und nimmt es zu sich, das Wort. Mas no coração, a rocha era o quê? Angústia e perseguição. Aber den felsigen Boden, das ist auch Traurigkeit, Representa angústia e perseguição. bedeutet Verfolgung, das felsige Boden und Traurigkeit. Um coração que tem terra, mas tem dureza ainda. Das ist ein Herz, der eigentlich schon Erde hat, aber der noch hart ist. Recebeu a palavra superficialmente. Er hat das Wort empfangen auf einer oberflächlichen Ebene. Por isso que nós não podemos nos enganar quando alguém recebe a palavra com alegria. Ah, que beleza, recebeu uma palavra. Tem que saber, ela entrou mesmo, entende? Darum sollen wir uns nicht einfach per se freuen, wenn jemand das Wort empfangen hat und super, die Person hat das Wort empfangen, sondern wir müssen auch versuchen zu verstehen, ob das jetzt wirklich eingedrungen ist in ihrem Herzen. É superficialidade. Das ist so eine Oberflächlichkeit. Então nós também não podemos receber a palavra na superficialidade. Wir dürfen das Wort auch nicht einfach oberflächlich empfangen. Daí o versículo 22 fala: o que foi semeado entre os espinhos é o que ouve a palavra, porém os cuidados do mundo e a fascinação das riquezas sufocam a palavra e fica infrutífera. Unter die Dornen gesät im Vers 22. Aber ist es bei dem, der das Wort hört, aber die Sorge dieser Weltzeit und der Betrug, der Reichtum ersticken das Wort und es wird unfruchtbar. Essa condição é diferente das outras duas. Dieser Zustand ist ein anderer, als wir gelesen haben bei den anderen. Porque zwei. aqui tem terra. Weil hier gibt es Erde. Ele entrou na terra. Es ist eingedrungen. Ele brotou.
Es hat gedeiht. Ele deu folhas. Es hat Früchte, Blätter gegeben. Você vê que ele cresceu. Es ist gewachsen. Mas também tem ervas daninhas que vieram sufocar. Aber es hat auch Unkraut, der jetzt versucht, es zu ersticken. E ela tornou-se infrutífera. Und es wurde Então, unfruchtbar. é uma terceira condição, melhor que as outras duas, Das ist ein dritter Zustand, besser als die anderen zwei, mas que não atendeu ao propósito da palavra em nós. da hat aber nicht das Ziel vom Sermon eigentlich vollkommen erreicht. Aí o versículo 23 diz: Mas o que foi semeado em boa terra é o que ouve a palavra e a compreende. Auf das gute Erdreich gesät, Vers 23. Auf das gute Erdreich gesät aber ist es bei dem, der das Wort hört und versteht. Der bringt dann auch Frucht und der eine trägt 100-fältig, ein anderes 60-fältig. Isso, frutificação em 60, 30 por 1. Agora, qual a diferença do versículo 23 com o versículo 19, que também fala que... sim. O 19 fala, ouviu e não compreendeu. Was ist der Unterschied zwischen dem Vers 23 und Vers 19? O 20 fala, ouviu, recebeu, mas a pedra não permitiu que desenvolvesse. Ich meine Vers 20, es steht geschrieben, es hat das Wort gehört, aufgenommen. E o terceiro é, ouviu, recebeu, mas foi sufocado. Es hat gehört, aufgenommen und wurde erstickt. Mas o 23 fala, ouviu e a compreendeu, ou seja, entendeu com seu coração. Und im 23 steht ein ganz wichtiges Wort, das heißt versteht. Das heißt, hat es gehört, er hat es verstanden und dann hat es Frucht gegeben. Aí isso está relacionado com bem-aventurados os que leem, os que ouvem e guardam. Das ist dann jetzt bezogen auf, was wir gelesen haben. Glückselig sind die, die hören, Amém? die lesen und die es bewahren. Então, essa é a condição nossa, nós temos que ouvir e guardar. Das sollte unser Zustand sein. Wir müssen hören und lesen und bewahren. Mas eu quero dar essa ênfase sobre ouvir. Nós temos que exercitar nossos ouvidos para ouvir a voz do Senhor. Und ich möchte aber speziell den Punkt vom Hören herausheben. Wir sollen wirklich Gottes Wort, wir müssen unser Gehör trainieren, damit wir Gottes Wort hören können und dass es dann auch durchdringen kann. Amém. No versículo 43, Im Vers 43. de novo ele fala, então os justos se resplandecerão como o sol no reino de seu Pai. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Im Vers 43 steht, dann werden die Gerechten leuchten wie die Sonne im Reich ihres Vaters. Wer Ohren hat, der höre. Aqui no versículo 23, eu quero fazer usar os 3 evangelhos que falam sobre esse versículo. Im Vers 23 möchte ich alle Evangelien zusammentun, wo über das spricht. Aqui Mateus fala, ouve e a compreende. In Matthäus steht, ouve e a compreende, né? Ouve e a compreende. Ouve a palavra e a compreende. Hören und verstehen steht in Matthäus. Em Marcos, capítulo 4, In Markus 4, versículo 20 fala, são aqueles que ouvem a palavra e a recebem. in Markus 4, 20 steht aber, das sind die, die das Wort hören und es aufnehmen. Então, compreender é receber, Das heißt, verstehen heißt auch aufnehmen, é tomar posse, tá certo? in Empfang nehmen. Quando eu recebo alguma coisa, eu tomo posse daquilo. Wenn ich etwas aufnehme, dann empfange ich es auch. Por exemplo, se eu dou o meu celular pro Cris aqui, Wenn ich mein Handy, wenn ich mein iPhone an Chris gebe, eu dou, ich gebe es ihm, ele recebeu, hat es empfangen. certo? Então ele tomou posse. Hat es Empfang genommen. Então ouviu a palavra, compreendeu significa tomou posse. Das heißt, das Wort hören und empfangen heißt eigentlich empfangen. Lucas 8, Lukas 8 o mesmo, fala sobre a mesma coisa, spricht über das Gleiche. versículo 15. Lukas 8, 15. Aqui caiu na boa terra são os que, tendo ouvido de bom e reto coração, retém a palavra. Das in dem guten Erdreich aber sind die, welche das Wort, das sie gehört haben, in einem feinen, guten Herz behalten. Então aqui nós temos 3 condições falando da mesma coisa. Wir haben hier 3 Zustände, die über das Gleiche gesprochen haben. Todos falam de ouvir, Alle haben über das Hören gesprochen. mas aqui em Lucas, mas em Mateus, Marcos e Lucas,
falam de 3 verbos diferentes: Aber in Matthäus, Markus und Lukas haben wir 3 verschiedene Verben. ouvir e compreender, Hören und verstehen, ouvir e receber, hören und aufnehmen, ouvir e reter. hören und behalten. O que é reter? Was heißt behalten? Ele tomou posse, Hat es empfangen agora ele vai reter, ele vai guardar aquilo bem guardado. und bewahrt es auf. Ele vai reter, não vai permitir que vaze, que vá embora. Lässt nicht zu, dass es verliert, dass es loslässt, dass es E aqui Lucas fala uma coisa interessante: os que receberam de bom e reto coração. Und Lukas spricht sehr gut und sagt in einem feinen und guten Herz. É um coração que não é endurecido, Das ist ein Herz, das nicht verstockt ist, um coração que não tem pedras das keine Steine hat e um coração que não tem espinhos. und dass es keine Dornen hat. Bom e reto coração. Gut und gerechter und Aí feiner fala: estes frutificam com perseverança. Und es steht weiter, und Frucht bringen im standhaften Ausharren. Por isso, então, quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Darum, wer Ohr hat, der höre, was der Geist zu den Gemeinden spricht. Vocês estão vendo a importância de ouvir adequadamente? Merkt ihr die Wichtigkeit vom richtigen De Zuhören? treinar nossos ouvidos Wie wir unser Ohr trainieren para sollen, não ouvir qualquer coisa, damit wir nicht einfach irgendetwas hören, mas saber identificar a voz do Senhor. aber wissen zu erkennen, was Gottes Wort, was Gottes Amém? Stimme ist. Então, é um trabalho a ser feito. Das ist eine Arbeit. Quando a gente lê, Wenn wir lesen, também, bem-aventurados que leem e guardam. pardon, von den Schlägen. Quando a gente lê, bem-aventurados que leem e guardam. Glückselig sind eben die auch, die lesen und es bewahren. Então, ler e compreender, Das Lesen und Verstehen, ler e receber, Lesen und Empfangen, ler e reter. Lesen und Aufnehmen. Ouvir e compreender, Hören und Verstehen, ouvir e receber, Hören und Aufnehmen, ouvir e reter. Hören und bewahren, behalten. Amém? Daí, para terminar, Hebreus capítulo 3. Und zum Schluss noch Hebräer 3. Novamente aqui, tudo tem a ver com ouvir. Alles ist bezogen auf das Hören. Capítulo 3, versículo 7. Hebräer 3, 7. Assim, pois, diz o Espírito Santo: hoje, se ouvirdes a sua voz, não endureçais o vosso coração, como foi na provocação no dia da tentação no deserto, onde vossos pais me tentaram, pondo-me à prova, e viram as minhas obras por 40 anos. Por isso me indignei contra essa geração e disse: estes sempre erram no coração, eles também não conhecem os meus caminhos. Assim direi na minha ira: não entrarão no meu descanso. Tende cuidado, irmãos, jamais aconteça haver em qualquer de vós perverso coração de incredulidade que vos afaste do Deus vivo. Pelo contrário, exortai-vos mutuamente cada dia, durante o tempo que se chama hoje, a fim de que nenhum de vós seja endurecido pelo engano do pecado. Então, o versículo 7 fala: o que diz o Espírito Santo? Hoje, se ouvirdes a sua voz. Eben spricht, wenn ihr seine Stimme hört, hört die Stimme vom Heiligen Geist. E ouvir a sua voz tem a ver com o quê? Com um coração. Und die Stimme hören ist auch bezogen auf das Herz, die richtige Então, Haltung. Então, de maneira prática, Jetzt ganz praktisch für uns. um coração endurecido, Ein verstocktes Herz, de acordo com o que nós já ouvimos várias vezes, was wir schon gehört haben. o mundo hoje, Die Welt heute, o nosso dia a dia, unser Alltag, as preocupações do mundo, die Sorgen, as angústias, die Bedrängnisse, a perseguição que nós recebemos, die Verfolgung, die wir haben o muito trabalho que nós temos, und die ganz viel Arbeit, as distrações que ocorrem, die Ablenkungen, die wir haben, endurece os nossos corações. das verstockt unser Herz. O que a gente vive, o que a gente ouve neste mundo hoje, Das, was wir hören in dieser Welt heute, tantas filosofias erradas, so viele Lehren, tantas coisas estranhas, so viele weltliche Dinge, são como pedras no coração. die sind wie Steine in unserem Herz. São tantas ansiedade, So viele Ängste,
tantas preocupações so viele Besorgnisse com relação à saúde, in Bezug auf die Gesundheit, dinheiro, Geld, bem-estar, Wohlbefinden, tantas outras coisas auch viele andere que Dinge, são originais. die sind, Mas o Legitim. inimigo usa essas coisas aber der Teufel nutzt das, para sufocar, zu verstecken, como os ersticken, espinhos. wie die Dornen. Concorda? Até mesmo os prazeres deste mundo. Auch die ganzen Os prazeres. Pleasure, Die Freude. ja, die ganzen Os prazeres do mundo. Befriedigungen dieser Welt. Prazeres do mundo, prazeres que, humanamente falando, são até originais. Und Sachen, die uns befriedigen, die eigentlich auch legitim sind. Mas quando não tomados adequadamente, elas vêm nos sufocar. Wenn sie aber nicht genort sind und auf die richtige Weise Elas vêm, und ihren Platz haben, elas vêm nos kommt roubar. sie und klaut sie Concordam ou não? unsere Freude, unser Glauben. Então, tudo que acontece neste mundo hoje Alles, was in dieser Welt passiert heute, pode ser para endurecer o nosso coração. zum unser Herz zu verstocken, Pode ser uma pedra, ein Stein kann es ou sein, várias pedras, verschiedene Steine, e pode ser também espinhos, oder auch Dornen, para que o nosso coração seja incrédulo dass unser Herz ungläubig wird e a gente não consegue ouvir a voz do Senhor. und wir seine Stimme nicht mehr hören können. Versículo 15. Im Vers 15 lesen wir weiter. Enquanto se diz, hoje se ouvirdes a sua voz, não endureçais vosso coração, como foi na provocação. Solange gesagt wird, heute, wenn ihr seine Stimme hört, so verstockt euer Herz nicht. No wie capítulo in der 4, Auflehnung. capítulo 4, versículo 2. Im Kapitel 4, Vers 2. Porque também a nós foram anunciadas as boas novas, a palavra, né? Como se deu com eles. Mas a palavra que ouviram não lhes aproveitou, visto não ter sido acompanhado pela fé naqueles que a ouviram. Denn auch uns ist eine Heilsbotschaft verkündigt worden, gleich wie jenen, aber das Wort der Verkündigung hat jenen nicht geholfen, weil es bei den Hörern nicht mit dem Glauben verbunden war. Versículo 7. Vers 7. De novo determina certo dia. Hoje, falando por Davi, muito tempo depois, segundo antes fora declarado, hoje, se ouvirdes a sua voz, não endureçais o vosso coração. Im Vers 7 lesen wir, so bestimmt er wiederum einen Tag, ein Heute, in dem er nach so langer Zeit durch David sagt, wie es gesagt worden ist, heute, wenn ihr seine Stimme hört, so verstockt euer Herz nicht. Então, eu termino aqui Ich beende hier, mostrando claramente, irmãos, o exercício dos nossos ouvidos e também o exercício do nosso coração. und sage ganz klar hier die Übung von unserem Herz, von unserem Gehör, die wir haben müssen und vom Herzen auch, Para que o Senhor nos cure. dass der Herr uns heilt E sabendo que o dia está próximo. und wissend, dass die Zeit nah ist. Bem-aventurado nossos olhos que leem, nossos ouvidos que ouvem e nosso coração que guarda. Glückselig sind unsere Gehör, die hören, unsere Augen, die lesen und auch unser Herz bewahren kann. Amém? E tem outro versículo muito bom, é Isaías 50, Es gibt noch einen anderen Vers, und zwar Jesaja 50, versículo 5. Jesaja 50, Vers 5, 4 e 5. 4 und 5. O Senhor me deu língua de eruditos, para que eu saiba dizer boa palavra ao cansado. Ele me desperta todas as manhãs, desperta-me o ouvido, para que eu ouça como os eruditos. O Senhor Deus me abriu os ouvidos, e eu não fui rebelde, não me retraí. E aí? Gott, der Herr, hat mir Zunge eines Jüngers gegeben, damit ich den Müden mit einem Wort zu erquicken wisse. Er weckt morgen für morgen, ja, er weckt mir das Ohr, damit ich höre, wie Jünger hören. Gott, der Herr, hat mir das Ohr geöffnet und ich habe mir nicht widersetzt und bin nicht zurückgewichen. Amém. Amém. Agora, capítulo 55, Vers 55, versículo 3. Kapitel 55, Vers 3. Inclinai os ouvidos e vinde a mim. Ouvi, e a vossa alma viverá. Porque convosco farei uma aliança perpétua, que consiste nas fiéis misericórdias prometidas a Davi. Neigt eure Ohren und kommt her zu mir, hört,
so wird euch eure Seele leben, denn ich will euch einen ewigen Bund gewähren, die Gnadengüter Davids, die zuverlässig sind. Então, inclinai os ouvidos e vinde a mim. Neigt eure Ohren und kommt her zu mir. Ouvi e a vossa alma viverá. Hört und eure Seele wird leben. Louvado seja o Senhor. Gelobt sei der Herr. Nenhum de nós poderá dizer naquele dia, Senhor, não entendi, não ouvi. Niemand kann von uns an dem besagten Tag sagen, Herr, ich habe es nicht gehört, ich habe es nicht gewusst. O Senhor está nos alertando nesses últimos tempos. Der Herr möchte uns zurechtweisen in der letzten Quem tem Tage. ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Wer Ohr hat, der soll hören. Amém? Amém. E vamos ouvir com ouvidos de eruditos. Lass uns hören wie mit Gehör eines Jüngers. Louvado seja o Senhor. Gelobt sei der Herr. Amém? Amém.